Entrevede-se, povo. Olha aí. Eu vejo irmãos aí na página da internet. Olha o povo abandonando esse envelope amarelinho pra, na cara do diabo. Para queimar o diabo. Bate mesmo com força, irmão. Sacode bem forte. Olha aí. No dia 29 de março, voto especial da justiça de Deus. Em nome de Jesus. Traz à frente, vem à frente, vem falar com